Você já imaginou o que aconteceria se um asteroide se chocasse com a Terra? Se você nunca pensou nessa possibilidade, pode ficar tranquilo. Os cientistas se encarregam desse trabalho por você. Várias agências espaciais se juntaram na Conferência de Defesa Planetária de 2019. Nesse evento, elas fizeram um exercício que simulou os efeitos de um possível impacto de um asteroide com o planeta. Tudo isso pode parecer coisa de ficção científica, mas representa uma ameaça real. O impacto pode acontecer no futuro muito distante ou daqui a alguns anos. Então é bom que as autoridades estejam preparadas. Por isso, essas simulações acontecem de tempos em tempo. Durante os 5 dias da conferência, os especialistas receberam informações sobre o suposto asteroide. E aí, tinham que tomar decisões sobre como agir na emergência. Vamos contar o que aconteceria nesse cenário hipotético. Mas é bom lembrar que esse foi só um exercício e nada do que eu vou falar aqui aconteceu de verdade. Primeiro, os astrônomos descobrem que um asteroide está se aproximando e tem 1% de chances de atingir a Terra. O tamanho desse asteroide fica entre 100 e 300 metros de diâmetro. Depois, na simulação, a NASA envia uma sonda e confirma que o impacto vai acontecer de fato e que o asteroide vai se chocar com a cidade americana de Denver dali 6 anos. Bom, daí as agências espaciais tentam diminuir o problema. Elas mandam sondas para mudar a trajetória do asteroide. E dá parcialmente certo. Eles conseguem desviar a parte principal. Mas um fragmento de 60 metros fica solto e continua vindo em direção à Terra. Faltando só 2 meses para o impacto, os cientistas confirmam que ele destruiria a cidade de Nova York. O asteroide entraria na atmosfera a 69 mil km por hora e explodiria 15 km acima do Central Park. A energia dessa explosão é 1000 vezes maior do que a bomba de Hiroshima. 10 milhões de pessoas precisariam ser evacuadas e já dá para imaginar os problemas nesse processo. Quem vai pagar, onde as pessoas vão ficar e como salvar tanta coisa importante na cidade. É justamente para isso que servem essas simulações. Talvez, no futuro, a gente precise de fato lidar com essa situação. Mas até lá, as únicas pessoas que vão ter que se preocupar com isso são os cientistas.